Fala pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Hernani, bem-vindos ao canal Old Gamers. E aí galera, como que tá a quinta-feira de vocês aí? Tá tudo bem? É, espero que esteja tudo bem, ainda mais se você for um fã de Xbox. Então, se prepara para as bombas, eu sou o portador das más notícias para vocês, meus amigos. Se liga nisso aqui, velho. Esses são os Games with Gold, High Xbox Fans, filho da... Galera, esses aqui são os jogos que a gente vai ter em fevereiro. Tá sem volume aqui, porque eu gravei uma vez voz desse desgraçado e acabou com a minha gravação. Gravou todo atrapalhado meu áudio, filho da mãe. Vamos gravar de novo, galera. Vamos de novo. Começando o mês, galera, com Broken Sword 5. Eu já tô me antecipando aqui, agora sim. Cara, ele é um jogo de point and click muito nichado. Eu sou da época do primeiro ainda, acho que no Play 2, acho que era. No Play 1. Acho que no Play 1, cara. Muitos anos atrás, cara, você tem que gostar muito de point and click e tal, coisa que muito pouca gente gosta, hoje é muito pouca gente mesmo. E galera, é isso aí, aí depois a gente teve Never Yield, tem vídeo no canal e tal. Cara, esse aqui é pra quem é fã daquela música lá do Corre, Corre, Mãe, é Maravilha, porque é só que você vai fazer no jogo inteiro, ó. Vou ligar da justiça toda dominada, agora só tem uma saída, ou foge Mulher Maravilha, vai com Superman, foge Mulher Maravilha, vai com Superman. Aí, ó. Você vai gastar mais seu tempo ouvindo essa música e se divertindo aí, rebolando, do que jogando esse jogo aqui. Mas enfim, tem vídeo no canal, não é porque eu ganhei da produtora que eu vou ficar passando pano, você vai ficar nesse corre-corre. Aí teremos Hydrophobia, que é um jogo legal, foi até recomendado pelo meu amigo Machadeira uns bons meses atrás, eu acabei pegando e não joguei. Parece ser bem interessante, parece que envelheceu legal, ainda não joguei pra você ver o gameplay dele. Aliás, já me inspirou, né, já que é o único jogo que prestou esse mês, talvez eu faça um retro review dele, galera. Vou começar a jogar ele hoje. Fazer um retro review aí, eu tô sem jogar nada por enquanto, tentei me aventurar com o jogo e não gostei muito. E tem o Band of Bugs, mas não teremos ele, galera, teremos essa pérola aqui que ninguém jogou ainda, que é o... Miss Explosion, sim, pela enésima vez, então é a 11ª vez que eu tenho a chance de pegar. Mas cara, olha esse jogo que eles iam dar, o que vão dar, né, cara. Jesus, cara, o bagulho não roda 10 quadros, velho. É uma vergonha, cara, é uma vergonha, Cara, o que aconteceu? Tipo, não comprou Activision? Ficou sem dinheiro pra comprar jogo, pra pôr jogo bom no Games with Gold, cara? Ô, meu Deus do céu, velho, cancela esse serviço porcaria logo então, velho. Pelo amor de Deus, bicho. Ô, tá ruim assim, cancela, tá ligado? Tipo, sei lá, bate do preço, apesar que agora vai vir o Ubisoft Plus e, cara, eu tenho certeza, em 6 meses mais ou menos ele vai estar integrado no serviço do Game Pass Ultimate. E vai acabar aumentando o preço. Se tiver 50-50 cada um, provavelmente vai ter um plano, tipo, Ultimate Plus. Aí vai estar, sei lá, R$70, R$75, tá ligado? Eu tô supondo, galera. Mas, mano, é melhor ficar dando essas porcarias, cara. E pior, será que eu fico pistola da vida, cara? Tem gente passar pano pra isso aqui, cara. Arruma uma pá desculpa. Não, mas veja bem, você está pagando o serviço, você está pagando pra jogar online. Ah, vai pra... Agora, cadê os paladinos? Cadê? Cadê os paladinos? Cadê? Cadê os paladinos nessa hora? Pra falar que a Live Gold é um serviço. É um serviço. Eu não posso reclamar da Live Gold, porque a Live Gold é sagrada, é o melhor serviço. Que pariu. Eu pago essa porcaria por causa dos jogos, mano. Eu não jogo online, não gosto do online. Agora eu tô pagando Ultimate porque eu gosto de jogar no xCloud, principalmente porque eu tenho um Xbox One Fat hoje. Então pra mim é melhor porque muitos jogos rodam muito melhor nele, que roda 60 quadros. Isso que não são jogos que estão no Game Pass e só rodam no Xbox Series. Eu tenho a oportunidade de jogar no meu Xbox One Fat ou mesmo no PC. Então por isso que eu assino pra jogar online. Pra mim ficar fazendo papel de bobo morrendo toda hora em jogo online, cara. Sabe? Aí você pega aqueles caras que são mó pro player, ou senão você pega aqueles sem vergonha que hackeia o jogo e fica te matando a cada 10 passos. Ah, eu não gosto, cara. Eu não gosto de online mesmo. E falo mesmo, antes, eu gosto de jogo de história. Pessoal, então infelizmente são esses os jogos do mês, sabe? Desculpa o rage, mas tá difícil, cara. Pô, pra ficar dando esmola que nem eles estão dando aqui, cara, eu não tô nem fazendo menção ao canal daquele idiota que chama as pessoas de mendigo, tá ligado? Eu quero que aquele cara se... também, sabe? Não tô nem fazendo menção a esse cara, quero que esse cara se dane, que ele vive na bolha dele, mas eu tô falando isso aqui, ô, isso aqui parece esmola, cara, na boa. Pra ficar dando jogo assim, velho, ô, tira esse bagulho logo, mano. Caraca, isso aqui era o carro-chefe, cara. É o que eu falo, do Mãe de Ná, né, que é o Arnaldo Diná,
De cada 10 previsões que ele faz, ele pode errar 9, cara. Mas uma ele acertou, cara. O Game Pass matou o Games with Gold, cara. Isso já ficou mais que claro, velho. Quando você acha que tá ruim do outro lado, lá do pessoal do Play, velho, você olha os jogos do Xbox no Games with Gold, né? Na PSN Plus e no Games with Gold, você vê que tá todo mundo no mesmo barco, velho. Ô, não dá não, cara. Na boa, velho. Não tem contrato com ninguém disso aqui, cara. Tira essas porcarias desse jogo logo, velho. Sabe? Melhora então a seleção do Game Pass, que às vezes também dá umas derrapadas que eu vou te falar. Não que eu queira AAA todo mês, cara, mas meu Deus, velho. Ô, eu lembro que quando fechou o acordo de compra da Bethesda, cara, mas não deu o quê? Um mês, cara, já tava os jogos, já estavam tudo pipocando no Game Pass lá, então, pô, começa a fazer os acordos com a Activision. Antigamente a gente recebia Call of Duty no Games with Gold, oh, começa a dar um Black Ops, começa a dar uns jogos antigos, cara, sabe? O Modern Warfare. Não precisa dar jogo novo, cara, dá uns antigos, cara, do Call of Duty, outras franquias da Activision, pô, sabe? Vai dando aqui e já fechou o acordo mesmo, cara, já é só assinar os papéis, já soltar os jogos aqui, vai agradar todo mundo. Já tá começando a fazer uma pá de desconto nos jogos, cara. A gente tá tendo desconto aí no Call of Duty, no Tony Hawk, que a gente nunca teve antes, então isso aí tá mais que claro que já tá fechado, cara. Pode não ter canetado ainda tudo, mas já tá mais que fechado, o dinheiro já fez o Pix, já tá na conta da Activision, cara. Tá tudo certinho. Bom, enfim, galera. Quero saber a opinião de vocês. O que vocês acharam desse lixo Ziff Gold aí? Vocês defendem também? Não defendem? Vocês concordam com o meu rage? Não concorda? Então é isso aí, pessoal. Se não for inscrito no canal ainda, se inscreve aí. Aquela porrada no sininho. Deixa o like pra valorizar o vídeo e o canal, beleza? Grande abraço a todos. Old Gamers!